querem voltar com companhia. O alto da natureza, somos um povo emigrante, com carteja ou com caçado, uma saudade constante, viva em nosso coração. Do mar, o trapo de olhar.
meus olhos. Espero que tu entendas, aceites e compreendas os meus sentimentos. Oh. Vejo que o pai fala a sério, mas qual é o mistério para tanta preocupação? Eu vou-te explicar, mas não me apasse a falar pela voz do coração. Sentimentos escondidos? Pois bem, sou todo ouvido, estou à sua disposição. Tinhas apenas 3 anos quando tua mãe faleceu. E neste mundo que estamos, és tu o filho que era. Um dia destes, a vais casar. E eu sou filho do pai. São as ingratas leis desta vida, assim que me envelheceu, e não queria morrer como uma folha caída, sem amparo, de ninguém, com as pedras do caminho. Por isso, pensando bem, não quero acabar sozinho. Mas que ideia que tu disse? Ainda não percebi o que lhe deu. E quem lhe disse que eu ia sair daqui? Se algum dia me casar, o que é mais que normal, nunca o vou abandonar. Que mais o pai quer afinal? Isso é o que dizes agora. Mas depois de te casares, eu irei ter uma nora. Eu posso ter outros pensados. Com todo o respeito, o pai seja mais direito no que tem para me falar. Se eu, entre linhas, dividir, o que se passa aqui é que o pai quer se casar. Pois bem, não me vou contrariar. Não conheci a minha mãe. Acha então que encontrou alguém que faça o seu lugar? Não estás a pensar bem. Não faz lugar de ninguém com quem pretende casar. E vou dizer, Chagrinho, é a senhora Maria Salmé que hoje nos vai visitar. Pai, é essa a mulher? Não acredito. Não deve ter ouvido bem. O pai não vê que ela só quer o dinheiro que a gente tem. E ainda, com aquela filha Maria, sem nenhuma educação, até anda a ganhar um dia, sujeita ao que lhe dão. A mãe é divorciada, uma simples costureira. E a filha está encaminhada a ser da mesma maneira. Eu não te fiz um pedido. Apenas te quis informar. Já tem tudo resolvido. E com ela, eu vou casar. Seria tudo bom, menino. Só te digo esta verdade. O amor não escolhe nada.
nos vão enfrentar. E quem não gostar, paciência, não tem que gostar. Nem te queria ofender. Só te querem é preparar para o que há de uma dizer. Agradeço a tua preocupação, mas já estou bem preparado. Mas esta tua reação é que me deixa admirar. Será que tu também vais fazer oposição ao casamento da tua mãe? Mas que ideia é essa agora? Amo e respeito a senhora com todo o meu coração. Só quero ver a mãe feliz. Esqueço o que o povo diz e que o Senhor abençoe esta união. Guardais as palavras me dizes, completando tanta alegria. Sim, vamos ser muito felizes. E tu também, eu te prometo, Marinha. Desculpa agora a minha ansiedade. Só quero a sua felicidade. Que assim seja quem der. Vamos agora preparar. Faço questão de te acompanhar. Sei que eu já estou à nossa espera. Se está tudo decidido, o pai fica prevenido. Cá por mim, não assisto a essa boda. As continhas vamos fazer. Quero me pôr a mexer com a minha parte. Continuas arrogante com essa posição. Fecha o coração, mas se assim tu queres. É isso mesmo. Tão bem me resolve. E eu não vou morar aqui com aquelas duas mulheres. Desculpem se não bati, mas a porta estava aberta. Mas por aquilo que entendi, não viemos na hora certa. Não. Eu sei que nem tudo ouvi. A resposta que o seu filho me deu. Não precisa sair daqui. Quem não fica aqui sou eu. Quem casa é a minha mãe. E ainda mais te digo, para viver aqui consigo, nunca me acendi embora. Filho, pensa por caridade. Afinal, o que se passa? Eu não quero a minha felicidade à custa da tua desgraça. Desculpa-me, mãe querida. Esta filha te acredita. A mãe faz a sua vida e eu vou procurar a minha. A vida é como é. Tinha que chegar este dia. Eu vou para São José, da Califórnia, para junto com a minha tia. Continuas a esbanjar, a gente ainda vai ficar na miséria sem o que está.
Tu não sejas atormentada. Estás muito intrometida. Guardas as ideias masculinas. Basta agora ter piada. Pois, se ficar sem nada, ficas com umas bocadinhas. Nunca pensei que aceitasses. Sabia que era assim. Mas pelo menos que é respeitasses. Como respeitas a mim? Já sei. Eu sinto é quem culpa. Já não sou o mesmo para ti. Muito bem. Peço desculpa se me enervei e te ofendi. Muito bem. Acabou-se a discussão. Não importa quem tem razão. O carro vai ser tocado. Vai cuidar do teu serviço. Não se pensa mais nisso. É assim mesmo. É bom. A minha filha acaba de me telefonar. Vem cá de férias passear. Gostava de lidar com ele. Por isso, um favor te quero pedir. No caso, quer querer vir buscá-la. Podes deixar comigo. No fundo, sou teu amigo. Desculpa a exaltação minha. Isso eu posso fazer. Será até um grande prazer ir buscar essa menina. Levanta dos caminhos, pode acontecer. Quem não quer para servir, não serve para viver. Tenho contado que tens tido alguma sorte. Felizmente, muito bem, com saudades da mãe. Já tenho lá amizades, mas ninguém consegue viver sem um dia conhecer as mais negras saudades. Portanto, como uma criança, poderei ter alguma esperança de um dia ser perdoado. Logo que saí daqui, tudo isso esqueci. Já faz parte do passado. Acredita no que te digo. Não sei o que se passa comigo. Que qualquer coisa me exalta. Também conheço a saudade. E para te falar a verdade, também senti a tua falta. E já que estamos só chegando, eu não sei se recebeste a carta que eu te escrevi e tu nunca respondeste. Escreveste precipitado por aquilo que eu li. Dizias estar apaixonado, não acreditei em ti. Não dormi uma noite inteira, pensando ser brincadeira, por isso nem te respondo. Podes agora responder. Desde o dia em que te vi, não tive coragem de te dizer. Mas estou ainda apaixonado por ti. Comigo estás a gozar, pois não se deve brincar com esse sentimento. Contigo nunca brinquei. Oh, com que ansiedade esperei para chegar a este momento. Passos para pedir-se embalar. Um quadro bonito se apreciar.
daqui a pouco até vou chorar com tanta emoção. Mas, e meu pai? Não está aqui? Eu vou já chamar. Não é preciso. Eu estou aqui. Só doce para ver o sol. Como foi essa viagem? Te espero e tenho um vinho. Mas, aonde está a tua bagagem? Oh, eu já disse à tua mãe que não te permitirei que desta casa saia. Maria, reconsidera. Eu já me desculpei. E tua mãe não espera que para o outro lado vais. Já que tanto insistem, ficarei. Trabalho não quero dar. Mas acreditem, de alívio que esperei, agora que vos encontrar, unidos e felizes, como não imaginei. Maria, mãe, deves estar cansada. Não deves ter comido nada. Hoje estás com o outro cão. Claro, uma coisa tens de comer. E eu? Companhia quero fazer à nossa hóspeda, estimada. Yeah.
perceber, me apaixonei. Aí eu me entreguei. E estou grávida desse homem. Já devia me ter calado. Eu mato aquele desgraçado. Em tudo nos arruino. Tinha sido uma boa ideia ele ter ido parar à cadeia. Mas o pai lhe deu e lá pagou. Agora, só esta casa nos restou. Não vos vou abandonar. Sou jovem, vou trabalhar. E ninguém há de morrer. A falar-te desta maneira, até meninos. Ainda temos umas reservas. Só vais trabalhar depois desta criança nascer. Isto dá uma mulher segredada. Podem continuar. Ou será que eu não posso? Segredos? Entre nós? Nunca. Filho, deixa-nos assim. Eu já te vou dizer. Atrás da desgraça, desgraça vem. E tudo na vida se esmola. A minha Maria vai ser má. Adivinha quem é o pai. Mas o que estás a dizer? Você por mim não estou vendo a tua filha tal papel. Deixa-me pensar. Deixa cá ver. Era um ser. Exatamente. O teu filho era um homem. Um Manuel. Vou-se embora. Nunca mais o vi. Foi. E é a vergonha dos pais. Eu? Que não volto mais aqui. Que não quero ver mais. Esta é uma esperança. Para evitar mais sarilho. Vamos criar essa criança. Como se fosse o nosso filho. Quando voltou o teu coração, és a minha paixão, meu companheiro e amigo. Que diferença eu faz de ti. Por isso, eu nunca me arrependi de ter casado contigo. Um favor, te vou pedir. Não quero voltar a ouvir falar mais nesse homem. Tenho agonia. Ele para sempre desapareceu. Tinha um filho que já morreu. Minha filha, a Yamarina. Como ela estive a falar? Ela quer ir trabalhar. Eu estive a dizer. Não a quis desiludir. Mas acho que ela só deve ir depois da criança nascer. Com certeza. Assim vai ser. Agora, ninguém vai morrer. Tudo se há de arranjar. Dá-me agora um conselho. Achas-me assim tão velho que já não possa trabalhar? Não, mas é muita crueldade sofreres assim tanto por nós. Não. Meu filho é que se arruinou. E agora, pronto estou. Não me esqueça. Vamos ser a voz. Quem tivesse coragem de àquela porta bater, pedir perdão ao meu velho, nunca segui o seu conselho, eu nunca, nunca mais me calei. Deixado da vida minha,
gastei tudo. Quanto tinha? Oh, que maravilha! Sou um pobre desgraçado. Conhecia ser castigado pelos maus caminhos que segui. Espera, não se vai embora. Eu vou à casa, não tenho demora. Vou buscar. Não, não. Vai. Espera. Eu não tenho fome. Já comi. Mas tens um lindo coração. Tenho cara de dor. Mas não faças caso. Nunca faço. Nem digo nada certo. Moras por aqui perto. Sim, moro aqui mesmo. Minha avó, minha mãe, o quê? Tu és neta? Tu dizes é? E da tia Zomba? E teu pai? Quem? Já morreu? Não, minha mãe diz que ele diz que nunca mais apareceu. Estou. Quanta história me faz? Diz-me. Quantos anos tens? Se agrada, me podes dizer. Eu não estou há anos. Estou quase 14 anos. Talvez que vai, me podes dizer. Filha, o que estás a fazer? Estou farta de te dizer para não falares com os coisinhos. Dás conversa a toda a gente. Eu acho que ultimamente não me estás a dar ouvidos. Oh, mãe, espero. A mãe das vestes controla. Ainda bem que ela não me reconheceu. Oh, Deus meu! Está cada dia mais bela. Parece que os anos não passam por ela. Agora que eu sei, fostes a única mulher que eu amei. Oh, quem pudesse voltar atrás e saber viver esse tempo de amor e paz. Mas isto é só uma ilusão. Nem direito tenho de lhe pedir perdão. Fui um monstro, um traidor. Fingi passar belos momentos. Brinquei com os seus sentimentos e com o seu amor. Escute, por favor, faz o que eu te digo. Vai,
vai buscar ao trabalho. Sabes que aquele mendigo é muito parecido com o meu pai. Oh, filha, anda comigo bem cá. Tu sabes bem que há muitas pessoas parecidas. Teu pai, se não estou em enganos, há mais de 12 anos que desapareceu das nossas vidas. Tu bem tentas disfarçar, mas nunca conseguiste enganá-lo ao esconder esta dor. Ninguém te leva a mal. Qualquer um poderia ir mal. Ele é fruto do teu amor. Sei que não consigo esconder todo este meu sofrer. Porque, ó filho, que ele seja, Deus lhe dê-me da saúde, da sorte e o ajude aonde quer que ele esteja. E se ele pedir, arrependido de mostrar, sem falsas hipocrisias, se ele te aparecesse agora, nesta precisa hora, diz, o que é que tu fazias? Se visse nele sinceridade, para te falar a verdade, replaria alguns fracassos. Depois, deu-me pedir perdão. Nunca poderia resistir sem o apertar nos meus braços. Avô, avó, ajuda-me, que eu não consegui. Na minha cabeça vai. É que eu conheci um mendigo que é tão igual ao meu pai. Escuta, meu amor. Eu até pode ser parecido, mas é só isso, nada mais. Duas pessoas que se conheçam, por mais que se pareçam, nunca podem ser iguais. Ou, o que tu não te vai dizer, menina Tinhada, quando voltares a ter, podes ficar a fazer para ficar descansada. Está bem, vou procurar. Eu lá não. Por isso,
Deixa-me o perdão. Obrigado, meu Deus e Senhor. Eu não merecia todo este amor. Só pode dar amor quem o tem. E tu, Maria, assim como tua mãe, será que me podem perdoar tão bem? Muito foi o que nos fizeste sofrer. Não te posso dizer que não, mas para quem se arrepender, encontra sempre um perdão. Muito obrigado. E tu, Maria do Natal, a quem eu fiz tanto mal, na altura eu não pensava, desapareci, sem te dizer nada, deixei-te, numa situação desesperada, sem tão pouco dizer quanto te amava. Não me interrompas, por favor. Sei que não sou acreditado, pois só a força desse amor é que me tem aumentado. Disse tarde toda a vida. Tens uma filha. Eu não sabia que tu tinhas casado. Seu cérebro está escovado. Sempre vivi esperando que um dia voltasses. Não me enganei. Por mim, estás perdoado. Só que estás enganado, pois eu nunca me casei. Não me precisas explicar nada. Nem a mim. Nem a ninguém. Mas esta pequena adorada diz que és a sua mãe. Pois então, muito bem. Esta pequena adorada diz que eu sou sua mãe e não está nada enganada. Só não está preparada para saber que é tua filha tão bem. Minha filha tão bem? Oh,
Brindes assim com chave de ouro.